Fala, social media, tudo bem aí? Seguinte, hoje meu papo é contigo e eu vou responder uma pergunta muito inteligente de uma moça chamada... Vou olhar aqui. Oi, Regiane, tudo bem? Tudo bem, Ana Carolina. Eu não quero mais atuar como arquiteta, quero trabalhar como social media. Como consigo uma vaga no mercado de trabalho? Como consigo um estágio? Você poderia fazer um vídeo sobre isso? Vamos fazer um vídeo sobre isso, Ana Carolina, e sobre mais, sobre como ganhar dinheiro, então, nessa sua nova empreitada como social media. Seguinte, gente, primeira coisa que eu tenho que conversar com vocês é: ai, vai ficar rico sendo social media? Rico não vai, mas dá para trabalhar em casa e ter um salário melhor ou igual de que você teria como arquiteto, como hotelaria ou até maior. Explique. Se você atender 5 clientes de social media e você fizer Facebook e você fizer Instagram e você fizer pequenos anúncios para essa empresa, você pode cobrar aí uns 1.200, 1.500 reais, mas você tem que ser bom para cobrar isso. Digamos que você consiga cobrar 1.500 reais, vezes 5, você tem aí 7.500 reais por mês. Não é um bom salário? É. Ai, Regina, mas como é que eu vou atender 5 clientes? Primeira coisa que você precisa para atender 5 clientes é saber produzir conteúdo. Então, eu estou aqui para ajudar. No meu curso Criadores de Conteúdo, você vai aprender a produzir uma estratégia de conteúdo e você vai aprender a produzir esse conteúdo de forma rápida e dinâmica. Aí, uma outra pessoa também me perguntou, que eu vou responder, não vou ler a pergunta, mas vou responder aqui. Regiane, eu estou toda embananada com um cliente. Eu sou da área hoteleira, estou atendendo um hotel, porque eu não quero trabalhar na minha área, mas eu quero ser social media da minha área, e eu estou toda embananada, porque o cliente pede alterações, porque eu tenho que mandar as imagens para o cliente aprovar. Gente, olha só, se você tiver uma estratégia e se você tiver combinado com o cliente o que que vai acontecer durante essa estratégia, você vai minimizar o risco de acontecer alterações ou de o cliente pedir coisas com urgência para você. Aliás, você tem que deixar muito claro no início da sua contratação para o seu cliente que pedidos de novos assuntos que não estão na estratégia têm que ser feito com uma semana de antecedência, porque aí você pode se programar. Fazendo isso de forma programada, você vai trabalhar algumas horas estudando as linhas editoriais e produzindo um conteúdo que a insere. Por exemplo, se você está trabalhando para esse hotel e você quer produzir um conteúdo sobre como chegar nesse hotel saindo de Recife, saindo de Florianópolis, saindo de Cuiabá, você vai fazer isso tudo de uma vez e cada semana você vai publicar um desses assuntos que você já deixou preparado. Isso agiliza o seu processo. E como é que eu sei disso? Porque eu já atendi várias empresas. Agora, tanto para você, Maria Carolina, tanto para você, Milena, que é da área hoteleira, que também me fez essas perguntas de como ser um social media, ganhar dinheiro, como mudar, sair da arquitetura, sair da hotelaria e ser um social media dessas áreas, eu digo para vocês, vocês têm que trabalhar nichado. Então, se você é arquiteta e você quer ser um social media na área de arquitetura, brilhante, porque você vai ter a confiança dos arquitetos, porque você é arquiteta. Então, você só ganhou uma nova especialização dentro do marketing digital, como produzir conteúdo para as redes sociais, e aí você passou a atender os seus colegas de profissão, que é justamente o que aconteceu comigo. Eu comecei a atender ex-professores da odontologia, que sou formada em odontologia, quem não sabe, e hoje atendo médicos, e o médico se sente confortável, porque ele sabe que eu venho da mesma área, da área da saúde. Então você, Milena, que é da área da hotelaria, você também pode nichar e atender hotéis e pousadas e ter o seu preço para fazer o seu trabalho. Agora, se você tiver expertise de editar pequenos vídeos ou de gerenciar canais de YouTube, que eu também ensino lá dentro do Criadores de Conteúdo, você, ó, já aumenta para 2.000, 2.500 o que você pode cobrar dessas empresas para prestar esse serviço. Agora, você tem que ser bom, você tem que trazer esse resultado para o seu cliente. E também, outra coisa que você pode fazer é aumentar o número de clientes, mas colocar uma pessoa para te ajudar, para fazer as imagens, por exemplo, para editar os vídeos, por exemplo. Aí você não precisa montar uma agência, você não precisa ter pessoas que trabalham CLT para você. Você coloca essas pessoas com uma participação nesse projeto. Ou seja, se você cobra R$2.000, você paga um percentual disso para
o seu designer. E isso vai possibilitar que você cresça, que você atenda mais clientes. Porque a parte estratégica, Milena e Ana Carolina, e demais social media que estão me ouvindo, é a parte mais importante do trabalho. Se você souber fazer uma boa gestão do conteúdo, você vai crescendo e você vai colocando pessoas para ajudar você. Isso é que é importante, e isso a gente trabalha também lá dentro do Criadores de Conteúdo. A gente tem um mapa de conteúdo que você pode fazer o download e produzir uma bela estratégia de conteúdo para o seu cliente e apresentar para ele. Então ele vai te pagar tranquilamente, porque ele sabe o que você vai publicar nas próximas semanas. Ele ficou feliz de você mostrar para ele a importância de ter linhas editoriais. Ele ficou feliz de mostrar, para ele que você tem um calendário de conteúdo da empresa dele e que você não faz as coisas às pressas e nem correndo, você tem tempo de produzir com qualidade. Eu tenho uma aluna do curso Criador de Conteúdo que veio conversar comigo justamente sobre o mesmo assunto que a Ana Carolina. Eugênia, eu sou contadora e eu quero me transformar numa criadora de conteúdo para minha área. Eu falei, que lindo! Escritório de contabilidade, que é o que mais tem, tem tudo que é cidade, e o escritório de contabilidade precisa muito de contadores que produzam conteúdo, porque eles trabalham demais, né? Resolvendo os problemas das empresas, resolvendo os problemas dos clientes. Sei disso porque sou filha e irmã de contadores. Escritório de contabilidade é um excelente nicho para se trabalhar como social media e ganhar bem. Ah, Regiane, mas o que eu faço se o meu cliente não quer produzir vídeo? Bom, você vai trabalhar com ele dentro daquilo que ele quer fazer. Agora, se ele se comprometer em gravar vídeos e não te entregar os vídeos, aí é outros 500, você tem que combinar isso com ele. Mas eu vou te dizer uma coisa, quando a gente trabalha uma estratégia de conteúdo e a gente apresenta essa estratégia de conteúdo para o cliente, como eu ensino lá no curso, e quando o cliente pega essa estratégia dele e vê que tem os temas dos vídeos ali, ele se organiza para gravar. Então, novamente, voltando à pergunta da Ana Carolina, como eu faço? Eu arranjo um estágio? Ana, primeira coisa, aprende a produzir conteúdo, isso eu posso te ajudar com o meu curso. Segundo passo, arranja um cliente, mesmo que seja um cliente gratuito. Sim, você pode se oferecer para um colega, para o escritório que você tenha trabalhado, ou até trabalhar o seu próprio perfil. Atenção, coloca lá na sua bio do Instagram, social media para o nicho de arquitetura, social media de arquitetos, social media de escritórios contábeis, social media para escritórios de advocacia, social media para fisioterapeutas, social media para profissionais da área da saúde. Coloca isso lá na sua bio do Instagram, produz um conteúdo bom para você, falando das dificuldades, que isso também você vai aprender no curso, identificar a sua persona, quais são as dificuldades dela, e já que você é uma arquiteta, já que você é uma contadora, você sabe exatamente quais são as dificuldades desse pessoal. Então você conhece essa persona melhor do que ninguém. E eu posso te dizer, se você tem uma formação profissional, se você conhece um segmento como esses exemplos que eu dei, a arquiteta, a contadora, a hoteleira, você tem na mão conteúdo. Você só precisa aprender a organizar e aprender uma forma de estrategiar para ter, sim, os seus clientes, poder trabalhar em home office e ganhar aí uma grana legal por mês. Quem sabe mais do que se você fosse trabalhar como funcionário de um escritório de advocacia, por exemplo. Eu sei que esse vídeo ficou longo e ele é bem nichado, ele é destinado a pessoas que querem trabalhar com produção de conteúdo, que não sabem como começar ou que já começaram, mas estão aí, como a Milena, um pouco embananadas e não sabem como crescer dentro da profissão. E eu digo, é possível sim. Quando eu trabalhava como social media, eu cheguei a ganhar ali 10, 12 mil reais só atendendo clientes como freelancer. Valeu? Se você gostou desse vídeo, te inscreve no canal, porque assunto para social media não falta por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.